Santos começou por fazer surf, mas depois de um grande susto a surfar, desistiu e começou a praticar skimming. Iniciou-se com uma prancha de bodyboard, mas depois de ter visto skimming a sério, decidiu comprar uma prancha e seguir este caminho. Começou a skimar aos 15 anos na praia do Guincho em Cascais com o seu amigo João Dias, e em 1995 iniciou-se no Campeonato Nacional de Júniores. Hugo Santos tornou-se o primeiro skimboarder português a conseguir uma prancha com o seu próprio modelo e uma marca internacional, o seu patrocinador, a Zap Skimboards. Representou e representa por diversas vezes as cores da nossa bandeira em campeonatos mundiais e europeus, como nos Estados Unidos, México e um pouco por toda a Europa. Entrou na tua vida? Olha, entrei da forma mais inesperada, que foi, tive que deixar de fazer surf devido a um acidente, e comecei a ver o skimming, e obviamente comecei a praticar, entretanto, porque eu fiquei sem pranchas de surf, comecei a praticar com uma prancha de bodyboard, e quando vi o skimming à série, decidi que era para aí que eu queria ir. O que é que te prendeu a esse desporto, que é o skimming? O skimming, eu como fazia surf, o skimming é muito parecido com o surf, e nós surfamos as ondas, então é tudo um bocadinho muito mais perto da areia, é mais difícil, é bastante mais equilíbrio, mais corrida, prendeu-me, sem dúvida, os quebra-cocos, é tudo muito em cima, as manobras são bem mais difíceis do que no surf, até porque não temos que, então torna-se bastante mais difícil e muito mais agradável quando se consegue. Quais as dicas que darias a alguém? Olha, para não desistirem, ao princípio todos caímos, não é só ao princípio, os profissionais também caem. De início é bastante mais difícil ganhar o equilíbrio, depois de ganhar o equilíbrio é bastante mais fácil, mas não desistam, obviamente. Manobras que mais gosto é aéreos, sem dúvida. Aéreos e tubos, mas preferencialmente os aéreos. Quantos anos fazes skimming e o que é que notas de diferença até aos dias de hoje? Ora, faço há 15 anos e há muita evolução. O que se nota é que os miúdos mais novos, quando entram logo muito melhor do que quando nós entramos. Quando eu entrei, quando a minha geração entrou, nós não tínhamos nada a não ser os skimmers. Agora há net, há filmes, é tudo bem mais acessível. E eles, quando começam a fazer, já têm uma ideia do que é que conseguem fazer ou do que poderão vir a fazer. Well, I was sitting, waiting, wishing you believed in superstitions, then maybe you'd see the signs. But Lord knows that this world is cruel, and I ain't the Lord, no, I'm just a fool. And I'm loving somebody, don't make them love you. Must I always be waiting, waiting on you? Must I always be playing, playing your fool? O que achas que pode melhorar no skimboard nacional? Olha, nível não nos falta mundialmente, não estou a falar só nacional, temos um nível mundial bastante bom. O que nos falta é, sem dúvida, os patrocínios, os apoios, as ajudas que nós não temos. Todos os campeonatos são suportados por nós, o nosso custo, as viagens, estadias, tudo, absolutamente tudo. Torna-se complicado andar a competir nestas condições, depois de muitos anos isto começa a chatear. Obviamente sou campeão nacional,
Não há notícias disso. Sim, não ganho nada com isso. É o desporto que eu gosto de fazer e gostava que futuramente, por exemplo, o meu filho conseguisse, não digo viver, mas ter uma ajuda para fazer aquilo que gosta. Porque aquilo que nós gostamos é o nosso sonho, nós temos que batalhar por isso. E o meu sonho, já que eu não consigo ganhar alguma coisa com isto, que eu ganho os próximos. Em relação ao estrangeiro, quais foram as tuas praias preferidas quando lá foste? Wedge, sem dúvida, e Cabo é muito bom, Lovers Beach é brutal, tem ondas grandes, água transparente, é fantástico estar dentro daquela água, além de ser quente, claro. Lord knows that I'm not... Então, quais as praias que aconselhavas a um miúdo que tivesse a iniciar? Olha, aconselhava talvez Cacavelo, que é um sítio que é só de areia, não há possibilidade de ir contra uma pedra. Talvez Passo de Arcos, que são praias que dá para se iniciar a fazer ondas. O que é que fazes da vida para além do skimboard? Ou dá para viver só da modalidade? Posso-te dizer que quase que vivo só para a modalidade. Eu vivo porque tenho que trabalhar 12 horas por dia para poder fazer a minha modalidade. Portanto, acho que é um bocado que vivo para a modalidade. Aliás, trabalho para a modalidade só. Olha, para as que praticam, haja algum respeito, e para os que não praticam que vão iniciar, que haja respeito pelos outros, principalmente. Iniciem-se, quem tiver a iniciar, iniciem-se, sem dúvida. Se têm alguma dúvida, se não conseguem fazer alguma coisa, peçam ajuda, porque nós não somos nenhum bichos maus, nós estamos na praia e o skimming é pequeno, é uma família, não pode ser comparado a outra modalidade. Sem problemas, peçam ajuda. Ah, os que já fazem, tenham respeito só. Muito obrigado, Hugo Santos. Tell you, oh my sunshine, even though your skies are blue, you're drying up my bed. How can I get any rest now? Sha la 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 la. And someday you will get the best of me, oh. Someday, probably when I'm old. I'm lying in my bed, and I will soon be put to rest now. I'm lying in my bed, and I will soon be put to rest now. Ooh, ooh. I'm lying in my bed, and I will soon be put to rest now. Sha la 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 la.